Cesarato na rede, chegando com mais uma live para vocês. Hoje é sexta-feira, é dia de Santa Fé, sempre com um projeto lindíssimo para você. E já contei para você? Faz uma amizade sincera com a gente, porque aqui você sempre vai ser presenteado, isso mesmo, com aulas sensacionais que a gente escolhe com maior amor e carinho para você. Tem frase premiada. E se você, ó, não prestar atenção, você vai perder presente. Eu tô cheia de presente aqui do lado, eu já vou mostrar para vocês. Deixa eu olhar aqui quem tá comigo já, né? A minha amiga Rejane já tá aqui. Nossa, quanta gente linda! A Adriele tá aqui, a Mônica, Estermeide. Estermeide, gente, ela já deve ter pego o molde, ela já deve ter feito a peça, porque ela é dessas, né? Tá sempre fazendo todas as aulas. Às vezes eu vou lá no Arte Que Faz, mandar um beijo pra Lili, pra Artesã do Dia, a Estermeide tá lá fazendo a peça. Aí eu vou lá no Dotan para mandar um beijo para ele, a Esternede tá lá fazendo a peça. Que delícia que é isso. Claudinha tá aqui também, a Nancy. Olha o Fabrício tá aqui também, Ana Loreto, Isabel, a Érica, a Rejane, Maria Luísa, Débora. Nossa, quanta gente linda. Então vocês vão me dizendo de onde vocês estão, tá? Qual é a cidade de vocês? Que ó, tem presente. Quem aí curte os pozinhos do Emerson que tem lá na loja da Santa Fé? A coleção completa. Eu separei um kit maravilhoso aqui, ó, pro nossa frase premiada. Aí tem aquelas pérolas para você colocar aí, ó, Fabrício. Agora é para você morrer, hein? Infartado aí, ó. Taninha Flores está aqui também, ó. Tem isso. Tem cola para vocês. Tem aquele. Lembra que eu falei para vocês que eu tinha um lápis poderoso de pegar pedrinhas, pegar strass, que ele é diferente, ele tem um. Deixa eu mostrar aqui, deixa eu pôr aqui do lado. Vai se preparando aí, não sai não. Ó, aí ele tem esse fiozinho aqui que você vai puxando e a pontinha vai desencapando, e aí você pega o strass, as pedrinhas, para você ir decorando o seu trabalho. Esse aqui é um presente da Bassan para vocês, tá na frase premiada. E como é que funciona essa frase premiada? Bassan, me conta. Durante a live, a hora que a Jussara estiver aqui preparando o nosso organizador lindíssimo, eu vou colocar na tela pedaços da frase. Pedacinhos, pedacinhos. E aí você anota. No final, vamos dizer que eu sorteei a Isabel, que tá ali, ó. A nossa querida Bel. Sorteei a Bel. A Bel tem que escrever a frase completinha para eu colocar na tela. E aí ela vai ganhar o presente. Esses presentes todos aqui vão para casa dela. Só que tem mais um sorteio, porque Santa Fé é aquela mãezona que adora presentear os artesãos. Tem um kit da Santa Fé para você e eu quero saber, nessa sexta-feira, você tá sentindo no seu coração que é você o abençoado ou abençoada de hoje? Fica ligadinho, porque os sorteios são ao vivo no finalzinho da live. Deixa eu chamar essa moça linda para cá, que eu conheci ela ontem, mas já tô apaixonada pela simplicidade. Vem pra cá, Ju! Oi, boa tarde, tudo bem? Eu tô ótima, tava aqui ansiosa para aprender a fazer esse organizador, porque você pode organizar seu ateliê, o quarto das crianças, e ficou tão delicado. Gente, dá uma olhada nessa casinha. Que coisa É mais uma peça fofa! utilitária, né? Mas também pode usar para decorar, né? Ela vai ser útil e vai deixar o seu cantinho mais bonitinho. Ai, que delícia! E a Santa Fé já tá aqui me ajudando, porque tudo que a Jussara usar, a Santa Fé vai colocando o link para ajudar a gente. Deixa eu contar segredo: tem frete grátis, gente. Quando tem frete grátis, ó, até arrepia, né? R$ 149,90. Consulta a sua região. Aí, ai, André, minha região não faz parte do frete grátis. Menina, junta com as amigas aí, amiga da igreja, amiga da rua, as colegas. Bota lá no seu Facebook, monta um grupo de compras coletivas e compra material bom, porque isso vai fazer toda a diferença. Você tá pronta para começar, meu amor, essa aula linda? Tudo prontinho aqui, Então, só você mandar. bora! Então, bora preparar aí o seu cantinho, que Tá bom. eu quero ver. Deixa eu mandar beijo aqui enquanto você põe a câmera aí posicionada pra gente. Deixa eu mandar beijo para Mila. E a Lília falou: não, não é a Bel que vai ganhar, não. Hoje sou eu que vou ganhar. E quem é que tá sentindo que é você que vai ganhar? Você já pegou um papel e caneta? Porque eu vou mostrar de novo, ó. Tem pozinho do Emerson,
Tem pérolas daquelas craqueladas lindíssimas para você fazer aí aqueles enfeites. Tem o meu lápis para você, olha, gente, para você decorar. Tem cola e tem, ó, DVDs do artesanato na rede aqui, ó, que vai tudo para sua casa. São três, hein? Fica ligadinha pertinho de mim, faz uma amizade sincera comigo, com a Santa Fé, com a Ju, que a gente quer. Deixa eu colocar a Ju aqui, que eu acho que tá tudo certo. Ju, é com você. Pode me contar aí como é que você vai fazer tudo. Tá, a gente vai aqui então por partes, tá? Vou ensinar aqui para vocês todo o passo a passo direitinho. Vou querer muitos organizadores aí de casinha aí pela internet. Quando vocês quiserem, marca, né? Marca a gente. E ele é super simples, tá? Não tem segredo. A gente vai começar aqui pelo telhadinho, ó. Que a gente quer composto por duas partes. Eu usei o feltro branco na parte de trás. E aqui na frente, um xadrezinho, tá? A gente vai, não vai ter enchimento, não vai ter nenhum estruturante aqui, só as duas partes de feltro mesmo. Só casear em volta, tá? Toda a voltinha. Vou mostrar para vocês aqui como que eu faço o meu caseadinho, tá? Só um pedacinho aqui, para quem tá chegando aí ainda é novo no artesanato, né, em feltro. Vou mostrar aqui para vocês. Eu gosto de fazer o meu ponto caseado com um fio de linha de meada. Aqui eu estou usando dois, só para ficar mais forte, mais para vocês verem melhor a linha, tá? Mas normalmente eu caseio com um fio de linha de meada, sempre usando a cor do feltro, tá? Eu venho aqui na parte de trás. Faço a minha, deixo uma argolinha, ó. Não sei se tá dando para ver. Tá dando sim. Vou passar a minha agulha duas vezes dentro dessa argolinha. E esse meu primeiro pontinho aqui, eu travo a linha aqui, ó. E agora eu venho lá de trás, fazer uns pontões aqui para vocês enxergarem melhor. Passo a minha linha pela argolinha, tá? Então é assim que eu faço o pontinho caseado. Lindo. E aí, cada um tem o seu jeito, né, gente? Onde É, entro para cada um. participar do sorteio? Não precisa, é só ficar aqui, ó, de amizade sincera com a gente. O sorteio é feito no final e são dois sorteios: frase premiada e tem também o sorteio da Santa Fé. Fica ligadinha com a gente que você vai participar. Isso. Então, olha, feito o caseadinho, vocês vão casear toda a voltinha do telhadinho, tá bom? E aqui, ele já tá prontinho, ó. Eu usei outra cor aqui, ó, que a gente tem que aproveitar, né? Usar e abusar dessas estampas da Santa Fé, uma mais linda que a outra, uma cor mais linda que a outra. Então, aqui eu tô usando o xadrezinho, ó, só que no lilás, tá? E uma dica que eu quero dar para vocês, importante, é para vocês, quando forem colocar, eu coloquei esses botões aqui para decorar, tá vendo? E como é botão, eu gosto de costurar mesmo. Quem quiser colar os botões também pode, não tem problema. Agora, se vocês forem costurar, costurem ele antes de fechar essa voltinha toda. Porque, olha, não sei se vocês vão enxergar aqui, ó. Eu esqueci de colocar. De costurar antes, então ficou essas linhas atravessando aqui atrás. E é importante a gente fazer isso antes para ela ficar escondidinha lá. A gente tem que tomar cuidado com isso para prezar aí pela qualidade do nosso trabalho, né? Com Então, nessa certeza. parte aqui, ó, só para vocês entenderem, antes de juntar essas duas partes, coloca aqui o botãozinho, né? Faz aqui a costura do botão e depois que o botão já estiver aqui, você posiciona a parte de trás e fecha com o caseado, tá? O meu aqui, infelizmente, eu esqueci na hora que eu fui fazer, mas aí em casa vocês já sabem, tá? Então agora o telhadinho já tá pronto.
E o legal, Jussara, que é bom avisar o pessoal, que eu tenho certeza que um monte de gente vai fazer esses organizadores, né? E na Santa Fé tem vários botões, gente. Então fica ligadinho, entra lá na loja porque vale a pena. Sim, todos os materiais, eu acho que praticamente todos os materiais que eu estou mostrando aqui, lá na Santa Fé tem, lá na loja da Santa Fé, tá? Então, aqui, ó, a casinha, a gente vai usar duas partes também. A parte de trás eu estou usando o filtro branco. E aqui na parte da frente, esse plazinho rosa, tá vendo? Que é da coleção da Fernanda Lacerda, Eternarte. Que E no molde, legal. vocês vão perceber, eu vou pegar meu molde aqui, não reparem que esse é o meu molde original, tá? Ele tá meio feinho. Mas só para vocês entenderem que tem, vai uma linha no molde de vocês. Tá dando para enxergar aqui, ó. Essa linha, ela vai usar, vocês vão usar ela como referência para colocar esse passa-fita aqui, ó. Tá? Então, essa linha, ela é para vocês se localizarem aí direitinho, para não ficar Serve torta, como né? guia, né, Ju? Isso, um guia para vocês colocarem, posicionarem essa fitinha aqui. Essa fitinha, eu acho que é passa-fita mesmo que chama, tá vendo? Chama, passa a Ela fita, isso mesmo. é isso, né? E aí, o que que Uhum. a gente faz? A gente pega uma fitinha de cetim, né, da cor que vocês quiserem. A gente pega um alfinetinho, esses alfinetinhos aqui, ó. E coloco aqui, ó. Prendo na ponta da fita. Tem um passa-fita, né? Um instrumentinho que são próprios para isso, mas eu uso o alfinete. E aí a gente vem aqui, ó. E vem passando, tá vendo? Não tem segredo. Isso aqui é muito usado para quem borda toalha, né? É, E aí a gente vai. fraldinha também, é verdade. Fraldinha de bebê, mas gente, eu adoro esses frufrus. Eu acho que fica tão delicadinho. E fica mesmo. Então, a gente passa em todo ele. Passei aqui, ó. Já. E aí eu venho com a minha cola de silicone líquida. E eu vou passar um pouquinho de cola aqui nessa parte da fita, mas é pouca coisa, é só para a gente posicionar, tá bom? Bacana. E Tá queria na hora. avisar que o primeiro pedacinho da nossa frase tá aí, gente. Tá muito fácil. Tá muito fácil. Então anota para você não perder, hein? Depois que a gente Bora lá. fez isso. Eu vou mostrar para vocês como é que a gente vai fazer a porta da nossa casinha, que são duas partes de felpo branco e uma partezinha rosa. Então, a gente vai montar assim também, ó. Então, primeiro a gente monta tudo para depois costurar, tá, André? Entendi. E A gente se vai você for montando fazer de tudo. produção, né, Ju? O legal é realmente você cortar tudo e depois só ir montando, né? Isso, a gente vai fazendo assim porque a gente agiliza o tempo, né? Então, tudo que for colado, a gente cola, tudo que recorta tudo, depois cola tudo e vem costurando tudo, né? Para ficar bem prático a produção. Tá certo. E eu queria pedir para você, se você ainda não curtiu esse conteúdo, faça esse carinho pela Jussara, que olha, desenvolveu esse projeto para você, disponibilizou o molde, a Santa Fé disponibilizou presente que vai sortear no final da live. E aí, como é que você pode, né, corresponder esse carinho? Curtindo, porque curtindo esse vídeo, gente, vai chegar para muito mais gente. Então, se você ainda não curtiu, só clica o dedinho aí no curtir e chama um amigo para vir para cá fazer parte dessa tarde maravilhosa com a gente, que a gente ama. Então, Andréia, e aqui, ó, depois de eu colar, colei essa parte, certo? A parte do rosinha. Eu venho aqui com algum pontinho que você queira, que você saiba fazer e ache prático. Eu adoro o ponto atrás, tá?
Então, quem quiser, pode aplicar aqui, ó, essa portinha, aqui em volta da portinha, o pontinho atrás, certo? Tá. Colo a parte de trás aqui também do feltro branco. Então, a porta são três camadas. Aí vocês podem perguntar, nossa, mas por que tão grosso? Porque eu quero que essas portas e essas janelas, elas vão ser os nossos bolsinhos. Vão ser nelas que a gente vai guardar as nossas ferramentas. Então, eu preciso que esse bolsinho, ele seja estruturadinho, ele seja mais durinho, senão fica, pode esticar, pode rasgar quando a gente for colocar as tesourinhas, né? Então, eu dei uma reforçada nelas, fazendo essas camadas, tá bom? E a Betânia perguntou, Ju, se você, quando você vai fazer produção, você já corta tudo na mão? Você consegue fazer isso tudo na mão? É tudo na mão, eu ainda não tenho. É o sonho, né? Eu acho, de toda artesã, ter aquelas máquinas, né, de corte. Eu ainda não tenho. Então, todo o meu trabalho é recortado à mão. Tá certo. E deixa só eu dar mais um recadinho. Ó, a primeira vez que tá assistindo a Vanessinha. É, a Shirley falou, André, eu tô aqui, mas eu não entendi a frase. Eu vou colocar de novo a primeira parte da frase, ó. Começa lá. Dá uma olhada aí, ó. Vai aparecer. Feltro Santa Fé. Esse é o nosso início da frase. Aí você já anota esse pedacinho. Eu vou colocar mais alguns pedaços da frase. E no finalzinho, se você for sorteada, você escreve essa frase completinha para mim. Tá bom? Então tá aí, ó, o primeiro pedaço da frase para quem não anotou, tá aí novamente. Feltros Santa Fé. Tá bom? Então, Andréia, e aí eu quero mostrar que no molde da porta também vai ter uma marcação. Por que essa marcação? Você vai vir aqui, posicionar o seu molde, fazer o risquinho aqui em volta, ó. Também vai servir para você de orientação. Porque a primeira parte que a gente vai casear da nossa portinha é essa parte aqui de cima, tá? Então, você fez a marcação aqui, então, de um risco até o outro. Você vai fazer o caseado. Vou ficar mais pertinho aqui, ó, tá? Então, toda essa voltinha aqui da porta, vocês vão fazer o caseadinho. Vai ficar desse jeitinho, ó. Eu fiz o pontinho, ó, pra aplicar a parte rosa. É que tá branco, não sei se vocês vão enxergar. Não deu para entender, Ju. Isso, e fiz aqui, ó, a parte do caseado na parte de cima. Então, essas duas partes aqui embaixo, ó, tá sem caseado, tá? Ó, Tá. tá abertinho. Eu só fechei a parte de cima. A janelinha, vou mostrar para vocês como é feita a janela. E Ju, sabe o que eu esqueci de avisar a nossa turminha? Quem quiser tirar a legenda que esse programa gera, é ali nos três pontinhos. Clica nos três pontinhos que aparece ali no canto superior no seu celular. Vai lá e põe retirar a legenda. E outra coisa importante, se você quer trabalhar com feltro, sabe que você precisa de uma excelente tesoura. Isso mesmo. E eu posso te garantir, na Santa Fé você vai ter. É, tesouras de qualidade para você aí produzir em grande quantidade sem sofrimento, que isso é muito importante. Com certeza, a gente é uma das coisas mais importantes no trabalho em feltro, porque tudo começa no recorte, né? Você, para você ter uma finalização, um resultado legal da sua peça, você precisa ter recortado bem a sua peça. Não adianta você, pode ser o molde mais lindo, mas se ficar picotado, se ficar torto, vai prejudicar o seu resultado final, né? Com certeza. Então, aqui, ó, a janelinha, ela vai ser uma parte de feltro branco. Vou passar aqui um pouquinho de cola também. Vocês vão ter no molde uma partezinha assim, ó, que tem umas ondinhas, tá vendo? Esse daqui é o bandô. Sabe aquele bandô que a gente coloca na janela, na parte de cima? Sim.
decoração. Vai ser o bandô da janela, da nossa, é a nossa cortininha, vamos dizer assim. Tá? Então, ó, feltro branco, feltro amarelo e o bandô. E depois, a gente vai vir com o vidro, tá vendo? Na parte de cima. Eu vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer esse vidro. Eu usei aqui o termocolante, tá? Por quê? Pensa esse... Pensa como, olha essas tirinhas aqui, como são finas. Tá vendo como ficou bem bonitinho o recorte? Bem ficou retinho. Ficou mesmo. Então, perfeito. Pra eu alcançar esse resultado aqui, na tesoura e direto no feltro, é bem complicado, porque o feltro, ele é mais molinho, né? Ele pode esgarçar na hora que a gente vai cortar, por ele ser, por ser fininho o molde, né? Então, sempre que a gente vai fazer alguma parte da peça com mais delicadinha, assim, com mais fininho, a gente pega, vou colocar aqui um pedacinho, porque eu vou usar o ferro. Que legal. Como é que quero eu... mandar um beijo para Mila, para Andréia, a Vanessa que tá lá no YouTube falou: Andréia, eu tô amando essa aula. Que coisa boa que é ler esse tipo de mensagem. É tudo feito com muito carinho e amor para vocês. Ah, que delícia, maravilhoso. Obrigada, viu? Obrigada a todo mundo que está aí acompanhando com a gente. Então eu vou usar um pedaço de feltro, né? Eu uso aqui sempre o avesso da parte de cima, tá? Aqui um pedaço de papel termocolante, tá? Para quem não usou esse papel termocolante, ele tem duas, ele é formado por duas películas. Uma que é a película protetora e a outra película que é onde tem a cola, certo? Aí, na hora que vocês forem comprar, esse que eu estou usando aqui é o Tech Label. Eu acho que é um material nacional e de muito de qualidade, assim. O melhor que eu já usei até hoje foi esse. Então, como é que vocês vão saber qual que é o lado que tem a colinha, né? Ó, o papel protetor, se você passar a caneta, ó, não risca. A película que tem a colinha, ó, se você passar, ó, tá vendo? Então, quando riscar, é o lado que tem a colinha, tá bom? Eu fiz isso aqui só como um exemplo para vocês, mas essa caneta aqui agora ela não vai sair, tá? Então, eu vou posicionar esse lado da colinha para baixo no meu feltro. Venho com o meu ferro na posição algodão, tá? E vou aplicar, porque o calor do meu ferro, ele vai transferir a cola do termocolante pro meu feltro, tá? Então, a gente deixa alguns segundos. Em casa aí, com mais tempo, vocês deixem uns 10, 15 segundos, tá bom? A gente deixa esfriar um pouquinho. E aí, eu vou tirar a película protetora, tá vendo? Que é o meu papelzinho. Feito isso, essa é a maneira que eu gosto de trabalhar com o termocolante, tá? Tem artesãs que preferem riscar o feltro direto no termocolante. Eu prefiro fazer isso. Eu aplico o termocolante primeiro no feltro ou no tecido e depois eu risco, tá? No feltro já termocolado. Eu acho mais fácil trabalhar assim. Então aqui, ó, não sei se vai mostrar o brilho para vocês. Ele fica, ele parece que tá plastificado. Que legal. Tá vendo? Ele fica parecendo que tá plastificado. Ah, assim deu para ver. Quando você dobrou assim, ó, é isso. Olha lá, gente. Ó. Ele fica plastificado. Esse lado aqui é onde tem a colinha. Eu transferi a cola pro seu, tá? Então, eu vou posicionar o meu molde na parte do feltro. E agora sim,
eu vou riscar o meu vitrozinho, tá bom? A janelinha. Bacana. Enquanto você risca, deixa eu mandar um beijo para minha amiga Shirley, que tá aqui. Falou: Déia, cadê meu beijo? Tá aí um beijo delicioso para você. Josiane também tá aqui lá de Rondônia. Que chique! Deve estar um calor delicioso, né? Se bem que hoje aqui em São Paulo, graças a Deus, só um pouquinho mais quente. Aí a Vanessa falou: Eu tava lá no YouTube? Eu vim aqui pro Facebook pra galera. Que legal, Vanessa. Seja bem-vinda, viu, meu amor? Mimos da Bela Belu. A Rejane disse que tinha um beijo especial para mim. Quero mandar um beijo para ela. Minha amiga Lilian tá aqui. O Fabrício falou: Eu tô aqui anotando a frase. Sabrina, que também trabalha com feltro muito bem. E a gente ama de paixão. Então agora, ó, depois que a gente riscou, eu vou mostrar para vocês. Eu já, para adiantar aqui, eu já deixei três quadradinhos recortados. Então eu recorto primeiro a parte de dentro e depois eu vou recortar a parte de fora. Eu acho que assim fica mais fácil, tá? Aí eu fiz um picote aqui, ó, no meio do vidro, até chegar no meu cantinho lá, ó, na minha linha. E é legal a gente usar uma tesoura assim, fininha e pequenininha, né? Essas tesouras, elas até chamam tesoura de precisão, justamente para facilitar nesses recortes pequenos. E aí, olha como Bacana. fica mais fácil com o termocolante, olha. Porque o feltro, ele fica mais durinho, tá vendo? E mais fácil, né, para cortar, né? Isso, fica bem mais fácil da gente fazer o recorte. Então, por isso que eu trouxe essa dica do termocolante, tá? Que legal. A Sabrina disse que está ansiosa, esperando o kit dela chegar. Marilei Aparecida de Uberaba de Minas está aqui. Que delícia, a auxiliadora está aqui também. A maior alegria é quando estamos criando, e é verdade mesmo. Larissa, a Genilda falou: Eu tava lá no YouTube, acabei perdendo meu selo de super fã aqui do Facebook. Bora para cá, Genilda, né? E a Santa Fé tá dizendo: Logo, logo enviaremos, porque tá cheio de pedido, mas tá chegando, aguenta aí que tá chegando. E aproveite, gente, até o dia 31, hoje é 28, ainda dá tempo. Entra no site, eu sempre falo para vocês: entrem, para você ter ideia do que é uma empresa ter carinho e respeito pelo artesão. Tem tudo que vocês precisam. Precisa de tesoura? Tem tesoura. Precisa dos pozinhos para você dar o acabamento nas suas peças? Tem os pozinhos. Tudo, tem termocolante, tem os enchimentos, tem, gente, e a quantidade de opções de cores, sensacional. Terminou essa janela aí, mulher? Tá quase. Tá quase nascendo uma janela. É a parte mais delicadinha aqui, porque eu acho que a gente, que nem a gente estava falando, né? O recorte, ele precisa ser bem feito. Já pensou a gente recortar essa janela de qualquer jeito? A gente perde toda a beleza do nosso trabalho, né? Então, ó, feitinha, recortadinha, tá? Então, agora a gente vem aqui, posiciona aqui na parte de cima, vem com o ferro mais uma vez, porque já lembra que a janela ela tá com colinha? Então ela vai ajudar quando a gente passar esse ferro aqui, ó. Vai ajudar na hora que a gente for casear, dessa parte da janela não se deslocar na hora do caseado, tá bom? E aí a gente vai fazer aquele mesmo esqueminha da porta. A gente só vai casear a parte de cima por enquanto, tá bom? A gente vem Bacana. aqui, caseia a parte de cima e todo o restante a gente deixa sem casear por enquanto. Lindo, lindo, Vai lindo. ficar Quero assim. mandar um beijo para Betânia, para Bel, para Lu, Feltro Santa Fé, que tá me ajudando aqui nos comentários, e para cada um de vocês que tá aqui comigo, viu? Isso, olha, aí aqui, lembrando, ó, caseadinho feito na parte de cima, parte do lado, todas as laterais estão abertas. E agora a gente já vai para a parte da montagem.
Então, eu venho Muito aqui, pego a minha bom. casinha, vou pegar a minha portinha, posicionar aqui. Sabe que eu tô rindo, Ju, que essas meninas são muito criativas. A Shirley falou assim que o sonho da vida dela era morar dentro de uma loja da Santa Fé. Será que vocês estão precisando de um vigia noturno? Não precisa nem de salário, gente. Basta me contratar. Que delícia, que gostoso Mas, esse carinho, né? gente, é o sonho de toda artesã, eu acho, porque É verdade. para quem já teve a oportunidade de conhecer a fábrica da Santa Fé, é de enlouquecer. É de enlouquecer. Você vê todas aqueles deuses, todas aquelas cores, estampas variadas, né? Então aqui a gente vai fazendo o quê? A gente vai posicionando as coisinhas, né, na nossa casinha. A gente vai fazendo aqui a fachada da nossa casinha. Muito Legal, a lindo. gente. Tá muito fofo, tá muito fofo, né, gente? Fala sério. Aí a gente vai vendo aqui a distância, tomar cuidado com a distância, né, da ponta aqui, da beiradinha da casinha, a altura. E é legal a gente pôr mais de um alfinete, tá? Porque na minha ali, que eu vou mostrar daqui a pouco, eu só coloquei assim, ó, um alfinetinho no meio. Na hora que eu fui fazer a costura, a casinha, a janelinha, ela se mexeu, ela saiu do lugar. Nossa, alfinete sem ponta. Muito gracinha mesmo. E para organizar, fica deixa tudo bonito, né? Dá para fazer muita coisa legal. E eu quero Dá. ver, hein, gente? Olha, o artesanato na rede sempre posta o trabalho de vocês. Sempre. Eu falei da Esteneide porque ela tem o hábito de fazer as peças e já mandar foto aqui para o nosso WhatsApp. Se você quiser fazer também, faça, porque o artesanato na rede faz questão de colocar lá no nosso Instagram o seu trabalho para divulgar e dizer: olha, tem mais um artesão aqui, ó, Santa Fé, fazendo seus trabalhos, utilizando seus produtos, e isso é muito legal, viu? Agora, Andréia, depois que a gente posicionou, a gente vai vir com uma costurinha. Lembra, aonde a gente não fez o caseado, ou seja, essa parte de cima, a gente vai deixar abertinho, porque vai ser aonde a gente vai colocar as nossas ferramentas, a tesoura, cola, caneta, né? Então, a gente vai vir aqui, ó, nas laterais, na parte de baixo de todas as janelas e também da portinha, tá? E aí eu venho ou com pontinho caseado. Eu acho que esse pontinho caseado aqui, por ele ser embutido, ele vai dar muito trabalho nessa peça. Então você vem aqui, se você for fazer à mão, vem com um pontinho alinhavo ou com um pontinho atrás, que são pontos bonitinhos também, né? Tá. E vem fazendo essa voltinha aqui. Se E a caso você Shirley, quiser. Ju, a Shirley perguntou: Ju, responde para mim, quando eu costurar a porta, eu vou costurar até onde? A porta. Ah, tá. Vou mostrar de novo. A portinha, ó, no molde de vocês vai vir uma marcação. Vocês vão transferir aqui a marcação pro feltro na hora que vocês forem riscar, tá? E aí você vai passar a costura de uma marcação de um lado ao outro, tá? Só nessa parte de cima por enquanto, porque essa parte aqui, ó, as laterais aqui embaixo e essa parte aqui inferior, a gente vai casear na hora que já tiver aqui na casinha, que a gente vai fechar esse bolsinho, certo? A gente tem que lembrar que essa portinha e essas janelas, elas são bolsinhos. Então, elas têm que estar abertas aqui na parte de cima e fechada nas laterais e na parte de baixo, tá bom? Então, o que que vocês Bacana. vão fazer aqui agora? Se forem fazer na máquina, vocês vão levar. Ah, é a pergunta da Eliana agora para você. Responde aí. Eu ia mostrar para vocês como costurar na máquina isso aqui agora, esse caso.
Mas a minha máquina hoje, ela começou a fazer um barulho muito estranho. Eu já lubrifiquei ela, já limpei, eu não sei o que é. Então eu fiquei com medo de não dar certo. Então eu nem coloquei a máquina aqui. Mas para quem faz a máquina do jeitinho que está aqui, antes de usar aqui, de colocar a parte de trás, tá bom? Vocês vão pegar, levar na máquina e passar o pontinho caseado, ó. Vai costurar aqui do lado, desse lado, a outra janelinha e aqui a portinha, tá? Isso se for fazer na máquina. Se for fazer na mão, é só ir passando o pontinho alinhado em volta ou o ponto atrás. Será que deu para entender? Deu, e se alguém tiver alguma dúvida, escreva aqui que eu vou interrompendo a Ju, que já virou amiga sincera, e vou perguntando, né? Isso. Vai perguntando aí, que é uma delícia, quando a gente pode estar conversando com o público, conversando com a professora, falando com a Santa Fé, é tudo junto mesmo, é uma delícia. Então, depois de fazer, de aplicar todas as janelinhas e a porta, aí sim você vem, coloca a parte de trás, tá bom? E fecha em volta da casinha com um caseadinho também, tá? Muito legal. E Beijo aí? para Nancy, que tá dizendo assim, ó, Andréia, que aula muito bem explicada. E a gente gosta muito. E eu Ai, sempre que falo e bom. repito, o que eu mais amo na Santa Fé é a união dessas meninas. Ó, a Fê aqui falando, Déia, pensei aqui que ela também ficaria linda ao lado do berço para colocar pomadinha, termômetro, escovinha de cabelo. Olha uma ideia aí, gente. Que coisa mais Também ia linda. ficar, né? Porque lembra, as cores que eu tô usando aqui são umas cores assim, pastéis, assim, quente, bem clarinha, bem, combina bastante mesmo com decoração de quarto de bebê, né? Que legal, né? E a Shirley falou assim, Andréia, vai ter algum reforço, um EVA, um papelão, alguma coisa? Conta aí pra gente, Ju. Olha, eu não achei necessário, tá? Porque ele vai ficar encostado na parede, né? Quando a gente colocar, ele vai ter o apoio da parede. Não, eu não achei que seria necessário, mas se vocês acharem que fica melhor, então pode colocar um papelão, um papel Paraná ou um EVA mais grossinho, né? O próprio forrobel que a Santa Fé tem, alguma manta. Qualquer estruturante que vocês tiverem em casa, se vocês acharem necessário, vocês podem colocar sim, tá? Eu E não Ju, achei necessário. tem surra de perguntas para você. Que tamanho que ela tem assim de comprimento? Você sabe? Você mediu? Eu não medi, Mede? mas a gente não, isso não é problema, a gente mede aqui agora. Ó, ela vai ficar com 40 centímetros de altura. A Taninha Flores está perguntando se o molde precisa ampliar. Eu acho que está em tamanho natural já. A Santa Fé, se puder, só colocar para mim aqui para a gente responder. E outra coisa. Nossa, quanta pergunta! Adoro! Peraí, a Eliana falou assim: Andréia, dúvida: esse feltro, o de bolinha, ou colocou outro tecido em cima? Não, é feltro também o de bolinha. Eu Feltro só Santa Fé. tô usando feltro aqui, não é incrível? Todas Não essas é? estampas aqui são da Santa Fé. Eliana, por isso que eu tô dizendo para você, meu amor, entra no site. Entra no site que você vai ter, assim, ó, seu coração vai palpitar de tantas opções que você vai ter para você fazer casinha e outros projetos. É, Deixa eu... e assim, todas essas cores, todas as estampas, eu deixei o código para vocês lá na lista de material, tá bom? Eita, aí ficou bom demais, hein? Então, olha, depois de montada, ela fica assim. Essa minha aqui, ó, lembra que eu falei que eu só coloquei o alfinete aqui na parte, no meio? Na hora que eu fui casear, ela deu uma movimentada, não ficou tão retinho. Então, quando vocês forem montar e posicionar, coloca um alfinete embaixo, outro aqui em cima, para ficar bem seguro mesmo, para quando a gente for fazer o fechamento em volta,
não se movimentar. Mas esse é o resultado, olha. Fica aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui em cima. E ficam os bolsinhos, tá vendo, ó? Por isso que a gente primeiro fez aquele caseadinho aqui na parte de cima, né? São quatro camadas, então a gente fechou aqui a parte de cima. E depois que a gente posicionou aqui e fechou, ó, a gente fez os bolsinhos, tá? Que é onde a gente vai colocar todas as nossas ferramentas. Para finalizar aqui a parte de cima, a gente vai usar... eu tô usando aqui uma fitinha xadrez, tudo bem delicadinho. Tudo cheio de frufru. E olha que delícia esse recadinho para você, Ju. A Genilda escreveu, Andréia, a voz da Jussara transmite paz, né? E é isso mesmo. Que gostoso ouvir, né, gente? Que delícia, obrigada, viu, pelo carinho. Então a gente pega, corta aqui um pedacinho de fita. Eu vou unir as duas pontas dessa forma. Eu vou fazer um elozinho lá na parte de cima, tá vendo? Venho aqui com um pinguinho de cola quente. Uno as duas pontas. E agora aqui nessa... Bem aqui, ó, na pontinha da casinha, lá do teto, do telhadinho, a gente vai colocar essa fita. Tá? Aqui vocês podem usar argolinha também, o que vocês preferirem. Agora eu venho com o meu telhadinho, ó. Vou dar o acabamento final aqui, ó. Posiciono com cola quente. Coisa mais linda, né, gente? Se não curtiu essa aula ainda, curte, vai. Curte, porque faz esse carinho para essa professora maravilhosa, para Santa Fé, para que essa aula vá mais longe, para a hora que uma pessoa estiver ali, ó, com o dedinho nervoso no Facebook, procurando alguma coisa para fazer, procurando alguma coisa para distrair, né? Ela vai ver essa aula, eu tenho absoluta certeza. Imagina você sendo ponte de bênção na vida das pessoas. Curte aí, porque uma aula como essa merece ser curtida e compartilhada. Tá ficando muito linda, eu tô apaixonada. Agora, olha, a gente tá praticamente no final. Esses recortezinhos que eu tô usando aqui também são recortes da Santa Fé, tá? Que ajudam, né, Ju? Que já vem prontinho... Já vem prontinho, é super baratinho lá na loja, a gente encontra os pacotinhos, vem muita, vem, acho, eu nem sei quantos, se vem 50 recortes, depende do tamanho da florzinha e das flores, na verdade. Mas vem um pacotinho com bastante, e imagina a gente recortar isso tudo à mão, né? Dá um trabalho danado. Então, verdade. Super contente a gente investir em comprar esses recortes. E aí aqui eu vou usar essa cola, que é a T6000. Ela tem a pontinha bem fininha e facilita para mim a aplicação da meia pérola, que eu vou usar aqui no centro da florzinha. Vou colocar bem uma gotinha bem fininha no meio de cada uma delas. E... eu tenho aqui uma ferramentinha que eu não sei se vocês conhecem. Ele tem um. Ele parece uma colinha, né? Tem uma colinha lá na ponta que ele ajuda pra gente aplicar essas meia pérola, tá vendo? Então, aquele lápis que eu coloquei no sorteio que eu dei de presente pra turminha é parecido com esse, faz esse mesmo trabalho. É a mesma função, né? É, a mesma função, exatamente. Vai de presente, é um presente da Baçan aí, na frase premiada, então, se você estiver anotando, hein? Então, quem ganhar esse kit já vai poder usar na festa. Verdade. Então, eu vim aqui, ó, eu pego a pérolazinha
Ele pega, ele é muito engraçado, ó. Deixa eu mostrar para vocês como que Nossa, faz, você ó. falou que vem com 50, sabe quantos vem dos recortes? 100 unidades, gente, é Olha muito só. baratinho. Você precisa entrar no site, ó, escuta para depois você não falar assim, gente, eu perdi a oportunidade de comprar porque eu não sabia que a gente tá te contando todos os segredos nessa live, hein? Verdade. E aí a gente vai me posicionando, ó, esses recortes de florzinha com a pérola que a gente já aplicou dentro, né? E aí a gente vem colocando aqui na janelinha como se fossem floreiras, sabe? Como se a gente tivesse umas floreiras aqui na janela. Que gracinha. E aqui Gente, é só isso acabamento agiliza mesmo. muito, né, Ju, o trabalho, né? Lembrando, gente, Nossa, ó, hoje já é dia demais. 28 até o dia 31. Consulte a sua região, R$ 149,90, frete grátis. E aí, se a sua região não estiver fazendo parte do frete grátis, junta com as amigas, faz um grupo de compras coletiva. Escuta o que eu tô falando, que, ó, é sensacional. E a Fê tá dando um recadinho aqui, deixa eu ver. Dé, aquela parte de trás das canetas mágicas dá para usar também como pega-pérolas. Olha que dica boa, essa eu não sabia, viu? Que Olha só, legal! eu também não sabia, não. É mesmo, né? Deixa eu ver, Olha, essa sem. parte aqui. Olha, pega uma aí pra gente ver. Vamos ver se Ju, funciona. Ó, vamos ver a dica da. a Coloca pérolazinha aí. tá aqui, ó. Vamos ver se vai pegar. É, a minha não pegou, não. A minha não tá funcionando. Deixa eu ver o outro. É, o pega bolinha pegou. A minha Você faz pontinha um. não, vai ver que a minha pontinha não tá Já tá funcionando. Ou gasta. não são todas, né? Pode ser também que não seja Verdade. a de todas as canetas, né? Que faça isso. Verdade. Que Pode ser que legal. Mas você. algumas façam. Olha que delicado, gente. Você tá gostando dessa aula? Conta aqui pra gente se você tá gostando. Siga Ateliê Juju Bastos. Olha que facinho. E tem sorteio daqui a pouco. Eu quero saber quem tá falando assim, André, minha sexta-feira tá abençoada. Tá linda demais e eu tenho certeza que sou eu hoje. Sou eu que vou ganhar esse kit da Santa Fé. Ou eu vou ganhar a frase premiada? Ou será que dá para ganhar os dois? Será que o sorteador faz esse tipo de coisa? Sorteia duas vezes a mesma pessoa? Aí é muita sorte, né? Né? Fica com você Aí, mesmo. tipo, nossa! Aí eu vou aí na sua casa beber da água que tu bebe. Eu também. E Né, aqui, não, Ju? olha, a gente vai colocando as coisinhas, ó, já tá pronto, A né? pergunta da Shirley, que está aqui com a gente desde o início, interagindo maravilhosa, ela falou: Andréia, a tesoura é sempre mais pesada. Sem esse apoio que eu falei atrás, o dela não ficou capengando? Não, o meu não ficou. Eu Ficou ainda, esse direitinho? agora. Eu não tô com a minha, é que eu até fiz, até eu testei na parede, entendeu? Eu testei na minha parede, não ficou. Quando eu levantar assim, ó, ele não tem apoio nenhum, né? Então ele pode ficar realmente, mas quando a gente põe na parede, ela vai ficar encostadinha assim, apoiada na parede. Direitinho. Isso, então não vai. Mas que nem eu falei, se vocês preferirem colocar um recheinho aqui dentro, né? Um estruturante, não tem problema, né? Pode usar sim, com certeza. Se vocês querem dar uma reforçada nessa casinha, né? A gente pode fazer, não tem problema nenhum. Mas eu fiz o meu teste ontem, coloquei, pendurei na minha parede e ele ficou, todo o material que eu coloquei aqui do jeitinho que tá, ele ficou. Que legal, Tá? sensacional. E é isso. Acabou a nossa peça, já tá pronta. Aula, gente, linda demais, de verdade mesmo, porque realmente, ó, a Fê deu a ideia de colocar no bercinho, de repente vender junto com o kit, e a mamãe já deixa tudo ali, a pomadinha, tudo que ela vai precisar para o bebê, para colocar, para organizar o quarto da criança com os lápis de cor. Pensa que gracinha. Ah, eu já tô cheia de ideias aqui. Eu já quero aqui, ó, no meu estúdio, hein?
que eu tô aqui com uma ajudante, a gente está arrumando o estúdio, em breve tem novidades para vocês. Que delícia! Deixa eu colocar aqui, ó, o finalzinho da nossa frase para dar tempo de vocês anotarem, que hoje a frase foi muito facinho, porque eu só coloquei a frase em três pedaços, porque eu tava prestando atenção nessa aula, gente. Eu também quero fazer artesanato. Lindo demais. Volta a câmera para você, meu amor. Enquanto isso, eu vou Voltando. mostrar de novo aqui, ó, que tem presente da frase premiada, ó. É pérolazinhas craqueladas. Tem DVDs do artesanato na rede para você. Tem pozinho do queridinho Emerson que tem lá na Santa Fé. E você vai ver as coleções completas de todos esses pós que são maravilhosos. E, ó, Ju, meu lápis é esse branco aqui, ó. Ai, Tá que vendo? legal. Ele é diferente. E aí eu peguei um para dar de presente para a turminha. Na hora de enfeitar aí as suas peças, facilitar a vida da turminha. E tem uma cola Gente, aqui também que é presente. Tá cheio de presente. esse lápis aí, esse pega pérola é muito útil, porque colar essas pérolas, pegar com a mão é muito difícil. Então a gente Verdade. facilita demais. Deixa eu colocar a nossa tela aqui para vocês, para que você, ô Ju, você tem alguma live agendada, alguma coisa agendada para você passar aqui para a turminha? Tem. Não, eu tenho uma do dia 10, na verdade, pela TecBond, mas eu não sei informar o horário. Eu acho que é, não sei se é 3 horas da tarde. O pessoal me acompanha lá nas redes sociais, que eu vou sempre estar divulgando. Que delícia, que coisa boa! E eu quero saber que agora é aquele nosso momento. Eu vou sortear primeiro a frase premiada, porque aí dá tempo da turminha, quem for o sorteado, escreve a frase. E enquanto isso, eu faço o sorteio da Santa Fé, tá bom? Então, ó, dois sorteios. Faz amizade sincera comigo, gente. Faz, que é muito bom. Deixa eu ver, mandar um beijo pra Vanessa, que saiu lá do YouTube e falou: o quê? Eu quero ir pra Muvuca junto com o povão. Quero ficar aqui no Facebook com todo mundo. Que delícia, viu? Deixa eu fazer o sorteio da frase. Quem for sorteado tem que escrever a frase completa, que hoje tá muito fácil essa frase. Eu fui muito amiga de vocês hoje, viu? Me ame. E enquanto vocês escrevem a frase aí, eu faço o sorteio da Santa Fé. Bora pro sorteio da frase. Ai, meu Deus, meu coração fica palpitando. Bora sortear aqui. Olha aí a Tássia Lobato, que é uma artesanática maravilhosa lá de Manaus. Tá sempre com a gente. Vamos ver se ela tá aí na live. E aí ela escreve a frase completa pra gente. E agora eu vou fazer o sorteio da Santa Fé. Gente, se você for sorteado, tem o nosso WhatsApp que está aqui na página do Facebook. E você também pode entrar em contato direto com a Santa Fé. Você decide por onde você quer falar com a gente, tá bom? A gente está aqui é para te abraçar, para curtir você e para te ajudar de verdade. Se a Tássia aparecer aí, vocês gritem que eu vou ouvir daqui, hein? Que eu fico aqui olhando a tela e aí eu me perco. Vou repetir o sorteio. Agora é o sorteio da Santa Fé, daquele kit que todo mundo sonha. Ai, ó, dedos cruzados para alguém aí que tá precisando começar um negócio, tá precisando de repente de mais material. É esse o seu momento. Cristina Artman. Ah, que delícia, conheço a E, Cris? A Cris tá sempre com a gente também. A Cris ganhou. Deixa eu ver. Se apareceu aí, a Tássia apareceu, gente, enquanto eu tava sorteando? Cadê o Fabrício, que é meu ajudante? A Lília, a Yolanda. Cadê a minha turminha? Se apareceu? Eu acho que não. Eu acho que ela dormiu com a barriga na pia, como eu costumo dizer. E agora ficou sem. Cris, entre em contato ou com a Santa Fé ou com a gente aqui, a gente passa o seu contato para eles, viu? Parabéns! Eu acho que a Tássia não tá aqui, ó. Perdeu. Mas a frase premiada, gente, ela fica acumulada. Segunda-feira a gente tem live. E aí eu vou. Vai mais um presente aqui para encher esse pacote para vocês. E na segunda a gente tenta fazer um novo sorteio, viu? Parabéns, Cris. A Tássia não apareceu, né? Não escreveu, né, Ká? Então é isso.
Quero desejar para vocês um final de semana de muitas bênçãos, de muita criatividade, de muita saúde, viu? Que a gente possa estar junto aí na próxima semana, bem grudadinho, fazendo muita arte. Santa Fé, ó, começar aí um novo mês, né? Com novas possibilidades e eu fico muito feliz com essa parceria. Ju, já amei você! Você é top demais! Já quero você aqui na minha listinha de novo, viu? Quero Ah, agradecer muito demais a sua obrigada. companhia. Eu que agradeço o seu carinho, viu? Você me recebeu tão bem. Agradeço a Santa Fé pela oportunidade de estar aqui. Todo mundo que participou da live, que interagiu, que compartilhou. Quando vocês fizerem, mostra pra gente, marca a gente Isso lá nas redes mesmo. sociais. A gente vai adorar ver, tá bom? Obrigada a todo mundo pelo carinho. Deus abençoe cada um de vocês, ó, surras de bênçãos na casa, na família e muito artesanato. Fiquem com Deus. Tchau.